Criança Sem Armas é um programa de formação de jovens que querem mudar o mundo e que querem tomar ação imediata para isso. Eles querem mudar o mundo com ações reais, né? Mão na massa, já. O programa Guerreiros Sem Armas, ele está baseado na filosofia e metodologia ELOS, a partir da prática de 7 disciplinas: o olhar, o afeto, o sonho, o cuidado, o milagre, a celebração e a revolução. A coisa mais interessante do programa é a busca das belezas, né? A gente vem com o propósito de buscar as belezas, os pontos de luz estão falados nas comunidades. For me, it's like, wow. It doesn't matter you have money or you don't have money, but we need this kind of relationship in a humanity. They can communicate about certain things, communicate about soccer, about everything. Around the world, we need such thing like this, whereby people can be free. I feel free. I feel like home, you know? I feel like these are my homies. De todos os países, de todas as cidades do Brasil, a gente tem pessoas aqui que estão trabalhando para um objetivo comum. E esse objetivo comum traz uma liberdade de conexão com essas pessoas. Que a gente está aqui na metade do programa, há 15 dias, e eu já posso dizer que eu tenho amigos aqui que eu vou levar para toda a minha vida. Vem para mobilizar a comunidade e fazer junto com eles. Esse é parte do desafio do participante, é como mobilizar a comunidade para que a comunidade venha e realize esse sonho junto com os guerreiros. Para que depois, então, a comunidade possa perceber que ela fez. We're now about 3 weeks into the program. And it's a really deep experience. It's challenging. The days are really full. We're really working intensively with each other, and really intensively with the community. And I guess that really makes a guerrero, like a real warrior, to be able to work together under pressure for a common goal. During the training, you have so much time to think about yourself. Right now, I have to do them, which means that, you know, it's action, like hands-on now. Hoje o que eu estou levando é para a minha vida mais foco, clareza e muitas amizades, um aprendizado de convivência com o próximo e muitas realizações que se abriram muitos caminhos. Ultimately, it's been about community leadership. It's been a very deep experience for everyone, 65 people from all around the world. Feeling really connected with them, each participant, as well as the communities in Brazil that we worked in. And feeling like this has been a transformation in my life
not only in the way that I work and interact, but also in my own personal capacity and leadership skills in all the things that I do in life. E a minha vida mudou, sim. Através de vocês, a comunidade está me olhando de um jeito diferente. Que antigamente eles não olhavam, agora não, estão falando, pô, aquela lá é mais uma guerreira, como vocês. Eu sou mais uma guerreira que nem vocês. E outra coisa que marcou mais foi, e marcou a coragem e a força de vontade que vocês têm de fazer com que as pessoas vençam. Aquilo que às vezes a gente está um pouco de cabeça baixa, não quer que pôr nada para frente, a gente termina só Deus mesmo para botar vocês aqui num caminhão desse da Tribo Naval. A essência do Oasis e do Guerreiros é muito essa, assim, de buscar dentro do coração, sabe? De conectar um coração com o outro. Então, à medida que você reconhece, reconhece o coração do outro, você já é família. Que tudo que a gente viveu aqui continue, se multiplique, se espalhe rapidamente para o mundo inteiro, porque é muito legal para quem vive, para quem compartilha cada ideia, cada experiência. Esses 64 jovens que estão aqui são 64 disseminadores de sementes que vão mudar o mundo, assim, vão sair espalhando isso pelo mundo para realmente transformar o mundo. Esse é o sonho que a gente tem, que a gente quer que aconteça. E a cada 2 anos a gente está conseguindo formar essa turma e ter esses jovens se espalhando pelo mundo. Oh! People walking the streets, talking to themselves. We gotta help.